E aí, família abençoada, como que vocês estão? Estão todo mundo bem? Eu espero que esteja todo mundo na paz de Deus. Olha onde nós estamos aqui. Conseguimos aqui captar espíritos aqui no local. Nós achávamos que tinha um espírito aqui, porque nós estamos aqui a pedido aqui do Luiz, tá bom? Luiz, ele é morador daqui da região e ele falou para nós que aqui do lado desta árvore, né, aqui neste banco, nesta pedra, ele avista espírito e ele acredita ser de uma jovem por nome de Daiane. Mas até onde a gente teve avistado aqui no nosso aparelho, tem mais espírito aqui, tem mais que um espírito. Então, ou seja, se a Daiane está no local, ela não está só. E eu vou contar para vocês um pouco da história que o Luiz passou para nós aqui, tá certo? A Daiane, ela vinha terminado um relacionamento, né, que ela teve com o Valdinei. E ela acabou conhecendo uma outra pessoa por nome de Michael, no trabalho dela, certo? Ela era garçonete, então numa noite ela conheceu aí o Michael, começou, né, a conhecer o Michael, começaram um namoro. E o Michael, ele morava na cidade, e a Daiane morava, tá bom, aqui, né, aqui nesse local. E o que que aconteceu? Então, quase todas as noites, quando a Daiane saía do trabalho, o Michael ia para encontrar com ela e trazer ela embora. E aqui nesse local, família, por várias noites, certo? O Maicon e a Daiane ficavam aqui, debaixo desse pé de árvore, sentado neste banco, conversando um pouco, para depois o Maicon retornar para a casa dele e a Daiane, né, seguir aqui o caminho para a sua casa. Mas uma certa noite, infelizmente, aconteceu algo diferente. Eles foram abordados aqui nesse local por mais ou menos aí em volta aí, tá? De uma meia-noite e pouco, que era o horário que a Daiane, certo? Vinha do trabalho. E eles foram abordados aqui pelo Valdinei. Valdinei, então, revoltado pelo término do namoro com a Daiane, acabou desferindo tiros contra eles. Infelizmente, a Daiane não resistiu aos ferimentos e veio a óbito. Graças a Deus, tá, o Maicon, ele conseguiu sobreviver, acertando nele dois tiros, mas ele sobreviveu. E então o Luiz, ele acredita muito que o espírito que está aqui possa ser da Daiane. E nós estamos aqui para isso, né? Será que a Daiane, ela está no local? Até onde a gente conseguimos captar aqui, família, que um espírito sentado aqui, ó, nesse no, né, no tronco de uma árvore. Será que realmente o espírito da Daiane aparece ao lado desta árvore, sentado neste banco? Quem que está aqui com ela? Então vamos lá, já vamos chegar aqui com o nosso Spirit Box para poder desvendar um mistério que acontece aqui nesse local, tá certo? Então, né, eu convido você que está chegando agora, venha fazer parte dessa família Adriano do Sobrenatural. Fique com a gente até o finalzinho desse vídeo para a gente desvendar este mistério. Ative aí o sininho de notificações para que você não perca nenhum conteúdo. E, por favor, deixe para nós o seu like, tá certo? E sem mais conversa, vamos tentar desvendar mais esse mistério aqui no nosso canal, Adriano do Sobrenatural. E como eu digo sempre, não se esqueça, chega na voadora e esmaga o like. Salve família maravilhosa e abençoada, tudo bem com vocês? Para quem está chegando agora e não me conhece, prazer, meu nome é Luciana. E para quem está chegando agora e também não conhece, a nossa mascote é Sofia. Olha, Aí, Sofia, dá um oi aí falou pro aí pessoal. pessoal, pessoal aí, a gente tava com Ei! saudade da Sofia, né? Sofia estava descansando, pessoal. Sofia passou aí uns dias meia travadinha das pernas, Luciano. É. Mas ó, tá aí hoje aí, né, Sofia? Falou aí, pessoal, mais uma vez. Isso. Então tá aí, a Sofia para vocês aí. É verdade, eu não sei se é porque ela tá gorda demais, acho que é por isso que travou as perninhas dela, mas tá melhorando. Trazer ela mais vezes aí para fortalecer as perninhas, né? Para ver se ela melhora aí. É isso aí. Mas vamos dar início ao Spirit Box. Olá! Eu? Nossa, ela falou assim, eu? Por isso que ela falou, eu morri aqui? Neste lugar aqui, uma coisa assim, né? Minha querida, então é a Daiane que está aqui,
Seria. Nossa, isso mesmo? Ô, Daiane, minha querida, fala pra nós enquanto vocês estão aqui. Meu senhor. Né? Olha, ele falou, me ajuda, Luciana. Aham. Uhum. E parece que ela falou assim, é dois. É, exatamente. Então, confirma pra gente, vocês estão em dois aqui. É sim. Mas, vocês dois têm algum grau de parentesco ou não? Não. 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 Então, esse espírito que está aqui, ô Daiane, ele veio para cá de outro local. Acho que sim, parece, né? Parece que ele falou assim, ele veio de uma praia, Luciana. Nossa. É isso, ô Daiane, ele veio de uma praia, então, ou seja, ele morreu afogado numa praia? É isso? Afogado. Olha, ela falou certinho, afogado. Afogado, tá certo. Então, quando ele veio pra cá, você já estava aqui, ô Daiane. E você, e você foi, acabou perdendo sua vida aqui mesmo nesse local. Será? Sim, aqui mesmo. Tá, só pra mim não esquecer aqui, Daiane, eu vou te fazer uma pergunta aqui. E a gente conseguimos captar dois espíritos, inclusive um, né, em pé nesta árvore e outro, né, sentado naquele toco ali, certo? Quem, qual é o espírito que estava de pé? Era você ou era esse senhor? Parece que ela falou assim, sentado ali era ele? Então, pode falar assim. Então, quem estava sentado naquele toco seria este senhor e você encostado aqui nessa árvore. Sim, encostado. E nós ficamos sabendo uma história aqui, né, Luciana? A gente veio aqui para saber, se confere e poder ajudar você. Então, seu Luiz, né, falou. Você conhece o seu Luiz? Nossa. Você é o seu Luiz? Você conhecia ele ou Daiane em vida? Não. Acho que não, Luciana. Mas você tem. Mas você sabe quem é? Ânimo. É um homem. Entendi. Então, ele falou que você era uma garçonete, né? E conheceu o Michael. E você tinha acabado. É, acabado não. Fazia algum tempinho já que você tinha terminado um relacionamento, né? Com o Valdinei. Ah, mas. E ele não aceitou. Ô, Daiane, ele vivia sua. Ele ficava à sua procura ou não? Sim, ficava. E você sabe se ele já ficou te vigiando na lanchonete que você trabalhava? Acho que ele ficava assim. Uhum. E me diz uma coisa aqui também. E você. Você. Por que você terminou o seu relacionamento com ele? Ele não merece. Ele chegou, ele traiu. Chegou a trair você ou não? Você falou por muitas. Você falou por muitas vezes? Uhum. E aí, pode falar. E você ficou quanto tempo com ele? Quanto tempo você. Quanto tempo namorando ele? E o Maicon, você ficou quanto tempo com ele? Ah, ela falou, só que eu não consegui entender. Mas no final ela falou assim, o Maicon, meu amor. E você, ô Daiane, você acabou não conseguindo fazer uma passagem com plano de luz. O Maicon também, ele foi atingido, né, por tiros, né? E graças a Deus ele não faleceu, né, amiga? E hoje, o Maicon, né, seu namorado, ele tem outra pessoa? Sim.
Tem sim, eu vi ele namorando, parece que ele falou, ela falou, né? Mas hoje ele é casado. Casado, peraí. Olha lá. Casado, sim. E será que hoje ele... Bom, e será que hoje ele tem filhos, ô Daiane? Nossa, ele tem 3 filhos, Luciana. É, exatamente, não entendi, 3 filhos. É, ele tem 3 filhos. Nossa, e seria por causa dele que você não conseguiu fazer uma passagem para um plano espiritual? Então, eu estou perguntando porque a hora que a gente estava falando, o Maicon, você falou assim, o Maicon, o meu amor. Amei ele, Luciana. Essa flor, né? Mas ela parece que falou assim, ele é. Uhum. Então você ainda guarda um sentimento muito forte por ele ainda. Ele fala, acho que ela falou assim que ele foi o único amor, uma coisa assim da vida dela. Eu não consegui entender o tempo que você ficou com o Valdinei, mas pelo Valdinei você não conseguiu sentir tanto amor que nem você sentiu pelo Maicon? Ele foi safado, tá? Ela falou. Meu Deus. Ô, Daiane, sabe dizer pra gente o ano que você faleceu? E seu sobrenome, você pode passar pra nós? E você hoje precisa de ajuda? Se a gente conseguir aqui, se a gente fizer aqui uma oração para você, colocando água, vela, você vai estar aceitando? Não. Maravilha, Alessandra. É, mas ela falou claro que sim. E este senhor que está aqui, ele não quer vir aqui se comunicar com a gente? E você sabe dizer para nós, ô Daiane, se ele vai aceitar a nossa ajuda também? Sim, ele precisa. Parece que ela falou que sim. Ele falou também no começo, né, Luciana? Agora que eu tô lembrando aqui que ele falou, né, eu preciso de ajuda. Então nós podemos aqui encerrar essa comunicação para poder estar ajudando vocês, Daiane? Pode, né, Luciana? Uhum. Então tá bom, então nós vamos aqui, tá, o Daiane, interceder por vocês, né, por você. Mas ele não falou o nome dele, né, Luciana, esse rapaz, né? Peraí, deixa eu passar aqui, senão eu vou dar pra... Ô, Daiane, este senhor, ele não conseguiu se comunicar com a gente? E você pode passar pra gente o nome dele? É Alício, né? Alício, o nome dele? É isso mesmo. É isso mesmo, parece que ela falou assim que ele está conversando com a mentora. Ah, é verdade. Ai, meu Deus, então nós podemos finalizar essa comunicação e ajudar vocês? Então tá bom. Bom, nós vamos aqui então interceder por vocês. Agradecendo desde já a sua comunicação, agradecendo desde já também, né, por este senhor que está aqui, o Alício, para que vocês consigam hoje sair daqui. Vou pedir, né, vamos pedir aqui que vocês deixem para trás qualquer tipo de mágoa, de ódio, qualquer tipo de rancor, qualquer tipo de apego que vocês possam ter daqui deste local, ou até mesmo da onde vocês vieram, para que vocês consigam realmente encontrar aí o caminho da luz. Esses aí são os nossos votos e a gente pede aqui do fundo do coração que vocês vão com Deus. Tá bom, meus amigos? Família, a gente vai estar fazendo as nossas orações. Faça as orações de vocês também. Deixa o amém nos comentários para estar fortalecendo as nossas orações. Para que esses nossos irmãozinhos possam estar saindo do sofrimento e estar indo para um caminho de luz. Ó, estimada mentora espiritual, fiel e amiga enviada do Senhor, muito obrigado por ter nos escolhido nesta sublime tarefa de influenciar esses nossos irmãos na caminhada em direção à luz. Nós podemos até não te ver, mas sentimos a sua presença na nossa vida, que se manifesta através das nossas intuições. Sei que não mede esforços em nos ajudar. Teu trabalho é incessante, está sempre ao nosso lado,
nos protegendo diariamente, sustentando-nos em pés nas provas desta vida. Nós pedimos a Deus nosso Pai, amigos e orientadores do mundo espiritual aqui presente, nós viemos em paz, não deixe que o ódio nem o rancor ou qualquer outro tipo de mágoa lhe traga tanto sofrimento. Deixe todo este apego que vem prendendo vocês neste local. Aí você receberá o apoio e a orientação dos espíritos superiores, reencontrando desta forma, através da luz, o verdadeiro caminho para a paz e para a evolução espiritual. Eu peço que vocês recebam essas nossas vibrações de corações abertos, porque queremos ver vocês todos felizes. Esses são os nossos desejos. Eu peço que vocês vão com Deus, meus amigos. Família, acabamos de fazer as nossas orações, espero que vocês tenham fortalecido aí também. Agora vamos entrar em contato com a nossa mentora Sui e vamos ver quantos irmãozinhos conseguimos encaminhar hoje. Mentora, quantos irmãozinhos conseguimos encaminhar hoje? Parece que eu tinha entendido ela falando assim. Os dois passou? É isso, mentora? Aham. Ai, meu Deus! Isso! Que beleza! Que nós conseguimos. Ai, amém. Fazer o encaminhamento dos dois espíritos que estavam aqui. É, da Daiane, judiação, né? E do Alício, né? Do Alício, né? Parece que deu pra entender, ele morreu afogado numa praia, né? Meu Deus do céu, mas. Olha lá, assim? Sim. Ai, graças a Deus, meu Deus. Que maravilha, hoje eles estão num bom lugar. Exatamente. Amém. Mentora, já quero agradecer a senhora de coração, gratidão mesmo por a senhora sempre estar nos acompanhando, nos auxiliando e principalmente encaminhando nossos irmãozinhos. Já quero agradecer também ao nosso Senhor Jesus Cristo, porque se não fosse Ele, isso daqui jamais estaria acontecendo. E família linda, maravilhosa, já a gente volta. Família abençoada, olha que glória aí, né, família? Conseguimos aqui fazer, né, interceder aqui pela Daiane e pelo espírito também aqui do Alício que estava no local. Temos que agradecer aí, né, o senhor Luiz. Então, Luiz, gratidão, meu querido, por o senhor passar para a gente esse local, por o senhor fazer parte dessa família também, Adriano do Sobrenatural, tá bom? Família, deixa eu colocar para vocês aqui bem rapidinho a respeito do Japamala. Adquira o seu mini Japamala aí para que vocês possam, tá, colocar toda a sua fé, tá, todo o seu projeto em cima deste mantra sagrado aqui, que é o nosso mini Japamala. Eu tenho certeza aí que ele vai estar mudando a sua vida, tá bom? Ele vai estar trazendo para vocês aí coisas maravilhosas. Toda a sua fé, né? Tudo aquele desejo seu que você tem, que você até hoje não conseguiu, né? Que até hoje aí não foi concretizado. Se você colocar em cima deste mantra sagrado aqui, né? Do nosso mini Japamala, eu tenho certeza que ele vai mudar a tua vida. Você usando essas palavras mágicas aqui, ó, tá? Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grato ou sou grata. Eu tenho certeza que a sua vida vai ser transformada. Mas para isso, família, você tem que adquirir esse mini Japamala. E é por este motivo que eu vou deixar para vocês aqui, ó, o número do nosso WhatsApp. Para que você entre em contato com a gente, para você ter melhores informações e estar adquirindo aí, tá, o seu mini Japamala, tá certo, família? Tem pessoas falando aí que estão mandando mensagens lá e porém não está sendo respondido. Espere um pouquinho, talvez, devido às pessoas que estão pedindo, né, o mini Japamala. Às vezes, eles fazem perguntas, então talvez a sua resposta, talvez aí, demora um pouquinho para ser respondido, mas pode ficar tranquilo, tá? Que vai ser respondido todo mundo, vai ser enviado para a tua casa, para a sua residência, tá bom? Frete grátis aí para todo o Brasil, porém, não vai, a gente está cobrando, tá, um valor, por quê? Porque nós temos que comprar, tá bom? Esse Japamala, ele vem de longe, certo? Ele vem energizado, junto também com a pedrinha energizada, então ele vem de longe. Nós temos os fretes, né, para pagar, né? Para vocês aí o frete sai de graça, porque, né, vocês já estão pagando pelo Japamala, então ele vai de graça para vocês. Mas a gente temos que pagar daqui, né, para a sua casa. E tem frete aí que é bem alto o valor, tá bom? Então por este motivo aí é cobrado esse valor
e a gente colocamos aí que vocês estão, né, adquirindo aí na sua casa um mini Japamala, mas não vai pelo valor, porque eu tenho certeza aí, tá? A bênção que você vai, né, que vai acontecer na sua vida, não tem dinheiro que pague. Tá bom, família? Então adquira o seu, ó, mais uma vez, vou deixar aqui para vocês, é o número do nosso WhatsApp, entre em contato com a gente. Tem pessoas pedindo para mim falar com vocês, só que eu tento falar e não estou conseguindo, tá? Então vou tentar de novo, tá certo? Luciana, quer colocar alguma coisa aí? Não, é só lembrando que vai o folheto, né? Vai um livrinho explicando como que usa, né? Exatamente. E não pode, e sem contar também que cada um tem que ter o seu. Não pode você comprar, fazer as suas orações e emprestar para o seu marido, para o seu filho, para sua filha. Exatamente. É individual, é seu. Procure guardá-lo, tá? É sempre escondidinho, sempre bonitinho. Não deixe ninguém colocar a mão. Somente você, tá certo? Lembra? Não revelar também o seu pedido enquanto ele não for concretizado. Exatamente, para que não quebre, né, aí a energia do manta sagrado aqui, que é o Japamala. Lembrando que você não pode, quando você for fazer as orações, não faça com o indicador, tá? Faça com, tá, o dedo do meio, tá? O dedo médio, ó, assim, tá bom? Para que ele, você vá fazendo aqui, ó, tá? Sinto muito, me perdoe, te amo, sou grato por isso, por aquilo, certo? E vá fazendo. E vai fazendo suas orações, sempre usando aqui, tá, o dedo maior, tá certo? Quando vocês chegarem aqui no final, vire o Japamala assim, ó, e comece de novo, tá certo? Então, certinho, bem explicado, não perca essa oportunidade não, tá bom? Que eu tenho certeza aí que vai dar tudo certo na sua vida. Vamos fazer aqui as nossas orações, vamos agradecer a Deus pelas oportunidades, pela oportunidade, né, de estarmos juntos mais uma vez, a gente aí dentro da casa de vocês, vocês aqui com a gente, né, neste local aqui hoje, fazendo, né, transmitindo pra gente energias positivas para que a gente consiga fazer este belo trabalho que é levar luz aos desencarnados, tá certo? Vamos fazer aqui as nossas orações. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Senhor Deus, Tu és divino, Tu dás a vida em plenitude àqueles que Te buscam. Por isto hoje, Senhor, de um modo especial, queremos pedir a cura de todo tipo de doença, principalmente daquelas que nos afligem neste momento. Nós sabemos que não queres o nosso mal, não queres a doença em nossa vida, queres somente a saúde. Opera em nós, Senhor, uma profunda cura espiritual, e se for da Tua vontade também, uma cura física, que através destas nossas orações o Senhor possa enviar seus anjos de luz, médicos espirituais para a cura de todos nós. Aumenta a nossa fé no Teu poder, Senhor, que já estão tão enfraquecidas. Nós acreditamos no Teu poder e já agradecemos humildemente por toda a obra que está realizando e já realizou em nossos corações e em nosso corpo. Neste momento, Senhor, quero apresentar todas as pessoas que pediram orações. Tu conhece cada um deles, sabe as provações pelas quais estão passando. Tem misericórdia, Senhor. Vem em socorro também dessas pessoas que padecem enfermidades. Senhor, cura-nos em qualquer que seja nossa dificuldade. E desde já, nós Te agradecemos. Aleluia, assim seja. Amém. Família abençoada, nós acabamos de fazer aqui as nossas orações. Vocês fizeram as orações de vocês também? Tenho certeza que se vocês fizeram, Papai do Céu vai estar enviando seus mensageiros para fazer uma visita para você, auxiliando em qualquer que for a sua dificuldade. Tá bom? Bom, eu vou deixando aquele forte carinho, vou deixando aquele forte abraço que eu sinto por cada um de vocês. Muito obrigado por fazer parte dessa família. E eu espero vocês no próximo vídeo. É claro, se assim nosso Deus permitir. Eu tenho certeza que Ele vai permitir. Gratidão e até lá. Família, antes de eu me despedir aí de vocês, para quem quiser mandar uma cartinha, mandar um mimo aí pra gente estar guardando aí, né, com o maior carinho, eu vou deixar aqui o endereço da caixa postal. E a gente já vai agradecendo de coração. E agora eu já quero agradecer também, né, o carinho de vocês, a corrente que vocês fazem para estar fortalecendo as nossas orações. Gratidão por fazerem parte desta família Adriano do Sobrenatural. Que Deus abençoe. E eu quero falar que cada um de vocês mora aqui no meu coração
E eu já vou deixando o meu forte abraço, bem apertado, bem carinhoso e um beijo no coração de cada um. E até o próximo vídeo. Tchau e que Deus abençoe a cada um.